Olá pessoal, seja bem-vindo a mais uma edição do seu programa Microfone na Rua. Nós hoje vamos procurar saber das pessoas quantos países existem no continente africano. Você sabe? Não sabe? Então, bora lá saber. Sabe quantos países estão no continente africano? Esqueço. Não sei. Esse é apanhado ou o quê? Continente africano? Não, não sei. É, de momento eu esqueci. Sabe quantos países existem no continente africano? Olha só, estamos um pouquinho apressados, por isso estamos avançando. Sou africano, claro, né? Mas não sei quantos países tem o continente africano. Quantos países tem o continente africano? 52. Se não estou em erro, 52. Continente africano. Desculpa. Você acha que não estou em erro? 52, algo do gênero. No continente africano, países. Por ali, 164 por países africanos. Oito. Sabe quantos países tem no continente africano? Sim, sei. 54. Agora com o Sudão, divisão 56. Nossa, se não fosse 54, é 56. Oh my God! Uau! A África é o terceiro continente mais extenso e o segundo mais populoso da Terra. E neste continente existem 54 países reconhecidos e independentes.